ministro da Fazenda, Guido Mantega, disse agora há pouco que a redução de impostos federais para o transporte público desde o ano passado permite uma diminuição das tarifas de pelo menos 7%. O repórter Ricardo Carandina está no Palácio do Planalto e de lá traz ao vivo para a gente mais informações. Boa noite, Carandina. Olá, Renata, boa noite a todos. O ministro da Fazenda, Guido Mantega, esclareceu que o governo federal já tinha se antecipado às desonerações de impostos previstas em um projeto de lei que foi aprovado pela Câmara dos Deputados e que vai agora ser apreciado pelo Senado Federal. De acordo com Guido Mantega, a isenção total ou parcial de impostos permite uma redução de até 10% nas tarifas de trens e metrôs e de aproximadamente 7% nas tarifas de ônibus. Nós não temos condições de fazer novas reduções. Seria preciso que esse projeto, que implica em reduções de tributos na órbita federal, estadual e municipal, fosse readequado, levando em consideração as reduções que nós já fizemos. Certo? Então, como nós nos antecipamos, já fizemos as reduções, é preciso que ele seja adequado de modo que sejam feitas as reduções na órbita estadual e municipal, se assim o parlamento entender.